Pela primeira vez, os alunos terão o Enem e o vestibular da UFRGS em menos de um mês. A última prova do Enem será no dia 10 de novembro e a primeira prova da UFRGS no dia 23 do mesmo mês. Historicamente realizadas no mês de janeiro, as provas da Universidade Federal foram antecipadas para novembro para otimizar os processos de matrícula e a ocupação das vagas. Os colégios e cursos pré-vestibulares ainda buscam uma adaptação ao novo calendário. Desde o do início do ano, a gente está se preparando para isso, né, para que nós fizéssemos essa adaptação, né? E a abordagem que nós trabalhamos durante o ano já é uma abordagem muito forte no Enem. Então, o que nos restou foi trabalhar também muito mais fortemente a abordagem da UFRGS junto, para que quando nós chegarmos no Enem, nós já estaremos preparados para a UFRGS e para o Enem também. Faltando um mês para o primeiro dia do Enem, a rotina dos alunos começa a acelerar. Será a primeira vez com um intervalo tão curto entre o Exame Nacional e o vestibular da UFRGS. Vai ser bem corrida, mas eu não sei como vai ser assim. Esse ano vai ser novo, porque nunca aconteceu, sabe? O Enem para mim já é uma semana pesada, agora o Enem e a UFRGS juntos, eu só quero ver. A preocupação não é só de Rafaela, que está pelo segundo ano consecutivo no curso pré-vestibular. Em maior ou menor grau, atinge todos os estudantes e os professores estão atentos para tentar diminuir a angústia dos alunos. O aluno fica um pouco mais ansioso com tudo isso, né? A gente faz um acompanhamento pedagógico e psicológico para os alunos, a gente oferece esse trabalho e a gente vai dando, na medida do possível, todo o suporte que ele vai precisando, mas é claro que aquele friozinho na barriga quando vai chegando perto da prova é bem comum e a gente procura dar suporte para que eles possam chegar com tranquilidade, com confiança para fazer uma boa prova. Apesar da aflição com o novo prazo, é possível encontrar pontos positivos na mudança. E foi bom para a gente estudar bastante, dar tudo de nós assim para uma data específica e fazer todas as provas juntos, sabe? E depois, sabe, ficar liberado, ficar leve depois de um ano bem corrido e pesado.